10 agora aqui no final da Rua Guaíra, porque eu estou no bairro Jardim Iriniu, estou na Guaíra Automóveis. Guaíra Automóveis, que preparou o Natal com ofertas incríveis para você. Quer trocar de carro? Tá procurando um seminovo? Então vem para Guaíra Automóveis. Olha só a primeira oferta. Eu tenho para você aqui na Guaíra Automóveis este Gol 1.0 completo. O ano dele é 99. Tá impecável. Vai com rodas por 8.900. Apenas 8.900. Agora, olha só o Golf. Golf 1.6. Esse é o MI completo. O ano dele é 2001. Baratinho. É para você tirar da loja por apenas 15.900. Eu disse, só 15.900. Gostou? Então manda mensagem agora para o WhatsApp que está na sua tela. Este WhatsApp. E entre em contato com a equipe de vendas da Guaíra Automóveis. Para fechar as ofertas, nós preparamos para você este Clio 1.6 completaço 2006. É o modelo Privilege por 14.900. Apenas 14.900. Tá querendo trocar de carro? Tá procurando a melhor oferta? Então vem para cá, vem para a Guaíra Automóveis, porque a Guaíra Automóveis vai vender para você o seu próximo carro.